Bom dia para todo mundo. Olha, eu nunca fui tão. certinho no horário que nem hoje assim. Nunca fui tão pontual. Pronto, a palavra é essa. O cara já começa logo cedo, domingo de manhã, esquece a palavra pontual. Você imagina o que vem aí pela frente, né? Mas bom dia para todo mundo. É, se puderem me dar um retorno aí no chat se tá tudo certinho áudio, vídeo, tudo funcionando para vocês normalmente. Eu tô acompanhando aqui pelo ao vivo para ver se aparece aí. Fora o delayzinho tradicional. Então eu posso demorar um pouquinho para ler aí a mensagem de vocês. Mas eu acho que está tudo nos esquemas, né? Pelo menos a cara de trouxa está ao vivo. Isso eu não posso negar. O vídeo parece que tá legal. Se tiver, ó, já vou deixando avisado logo, né? Se tiver um pouco embaçado para alguém aí, é só clicar aí é, no próprio YouTubezinho aí embaixo tem uma engrenagemzinha, Você clica ali, vai em qualidade e coloca 720p que está resolvido o nosso problema, né? Mas eu acho que tá tudo no esquema, né? Eu acho que tá tudo certo. Pô, valeu. Tá, tá no esqueminha mesmo. Já vou passar aqui no chat dando um ótimo dia aí pra galera. Epa, pera aí. Tá sumindo mensagem aqui, hein? Pera aí, desgraça. Chat ao vivo, tamo junto. Ah, tá. É por causa do... É, tá bom. Obrigado. Agora sim. Meu amigo Júnior Barreto, bom dia. Júnior já chegou empolgado, né? Bora estudar, galera. Já comprei meu curso e é... Show. Você usou as palavras que eu usaria normalmente também. <laughs> Maravilha. Antônia, bom dia. Antônia Carvalho, bom dia para você. Dando um bom dia para todo mundo também. Meu parceiro Ribamar Medeiros está aí na área. A Rita Cássia, vamos nessa. Jardel Clayton, fala meu parceiro. Bom dia. Tamo junto. A Carlesi também está aí na área. Já Normalmente a gente se encontra, né? Tamo junto. Obrigado pela sua presença mais uma vez. Meu parceiro Luiz Carlos está aí também. Fernando Souza, é ética com horário, né? Pelo menos isso. A Natália Santos, o Paulo Lopes, estamos junto. Pô, choca... chocado, é. focado. Não tô bem hoje, não, hein? Eu não tô bem, não. Eu acho que não é muito bom falar isso pra vocês logo às nove e meia da manhã de domingo, mas obrigado pela presença de todo mundo aí. Aliás, né? Nove e meia da manhã, domingão. E a galera é empolgada, assim que é bom, né? É bom ter a companhia de vocês aí. Eu achei que eu ia ficar sozinho aqui falando, eu e os passarinhos aqui do lado cantando no meu ouvido. Galera, só pra não esquecer, tá? É, duas informações importantes para a gente começar a aula logo não ficar perdendo tempo primeira coisa importante para te falar não esquece ba de baixar o teu material que eu fiz aí especificamente para essa aula é, você entra aí na nossa página alfaconcurso.com.br lá na parte de aulas grátis você vai encontrar ali onde está o meu evento você consegue baixar o teu material ali se você não tiver cadastrado entra no nosso site é de graça é rapidinho faz o teu cadastro baixa o material lá e segunda coisa importante não esquece que lá nessa mesma localidade lá em aulas gratuitas você consegue também acompanhar todos os eventos do dia. Porque hoje é domingo, mas o Alphacom não para, né? Então a gente tem evento o dia inteiro aí também. Então se você tiver de boa aí... Ah não, pô, depois do churrasquinho da tarde, quando estiver bem embriagado, vou assistir mais aula no com Beleza, tamo junto. A graça da vida é essa mesmo, tá? <laughs> Mas não esqueçam aí de baixar a matéria. Vou até pedir para os nossos monitores, se tiver algum monitor aí ao vivo que possa me ajudar, para disponibilizar. Mas estamos junto. Luiz Carlos, Tocantins. Porra, show de bola, irmão. Um abração para a galera de Tocantins aí. A Fabiola Dias também está aí na área. O Alex Cassiano, foco na missão. É isso aí, irmão. Vamos nessa, meu povo. Para a gente não perder tempo, temos aí uma hora e meia de encontro, tá? Então vamos até as 11 horas da manhã. E hoje eu resolvi falar de um assunto que não é um assunto muito raro já aparecer por aí. Você vai encontrar diversas aulas por aí, é, principalmente aqui dentro do Alphacom, mas é sempre bom a gente pegar esses assuntos e bater quantas vezes mais for necessário. Então, dentro do nosso assunto Ética e Cidadania, para a PRF, eu resolvi puxar o decreto 6029 como objeto do nosso trabalho de hoje. Tá? Então eu vou te dar um contexto geral desse decreto, mas basicamente nós vamos focar no sistema de gestão de ética pública. Tá, e vamos falar alguns assuntos. Claro que eu não vou trabalhar o decreto inteiro em uma hora e meia, que é praticamente impossível, até porque eu quero trazer umas questões também. É, mas eu vou mostrar alguns tópicos aqui que eu quero que vocês entendam como montar isso aqui legal para você estudar. E são as coisas mais cobradas também desse decreto, né? É importante salientar que só para te dar um contexto, antes da gente ir para a tela e começar a conversar efetivamente, o decreto 6029 ele tem um, um potencial interessante de. Como que ele se encaixa na nossa realidade? A ética é uma coisa que a gente já sabe que esquece a prática, tá? Pelo amor de Deus, e vamos na teoria, só que é melhor. É uma coisa que a gente já sabe que tem que viver no coração de todo agente público, seja um servidor, um empregado, não me importa. Né? E nós temos como grande, digamos, legislação referente à atuação ética dentro da administração pública, o código de ética que é instituído pelo decreto 1171, lá de 1994. Só que assim, o que, que acontece? Aquele código de ética, claro, a gente sabe que ele só serve para o Poder Executivo Federal, não é um decreto municipal, não é um decreto estadual, ele é só no âmbito federal. Não à toa você estuda para a PRF, né? Mas aquele decreto, ele traz ali a composição das comissões de ética, tudo bonitinho, cada um ter que criar sua comissão, vamos tomar conta do nosso esquema, porém... Ele criou uma desorganização absurda em relação ao que, que é necessariamente a aplicação da ética na administração pública. Porque você tinha uma comissão de ética atuando na PRF, outra atuando na Receita Federal, outra atuando, sei lá, no INSS, e cada uma com uma forma de entender o que, que é ética, cada uma direcionando os seus servidores, seus agentes para um pensamento ético. E quando você chegava e mudava de uma instituição para outra, você podia ter um baque. Porque enquanto nenhum, em uma instituição. Aquilo era ético, da outra não era. É, ou a, a, o sistema de ética era um pouco diferenciado, alguns eram mais rígidos, outros eram um negócio mais, é, deixa eu falar, mais flexíveis, sabe? Então, assim, chegou num ponto que a gente passou a ter tanta comissão de ética instituída em cada unidade, cada ente, cada órgão da nossa administração pública, que o negócio ficou desenrolado, né? Ficou melhor, ficou muito enrolado. Porque você passou a ter um, um, um desequilíbrio total entre as formas de ação. Foi aí que, em 2007, o pessoal pensou, peraí, ao invés da gente ter uma comissão de ética de cada lado, cada um faz o que quiser, por que a gente não cria, não cria um sistema geral em que a gente pega todas essas comissões de ética e coloca para trabalhar em união, em unidade? Olha que legal, vamos fazer um negócio em que ao invés da gente ter um monte de comissão, cada um se vire, Vamos criar um sistema para fazer esses caras se comunicarem. E foi aí que surgiu a ideia do sistema de gestão de ética, que é o que nós vamos trabalhar nessa aula. Só que aí eu queria destacar: isso tudo que eu estou falando aqui, tá? Eu vou mostrar para você dentro da lei e tal, mas eu queria que você já entendesse a evolução da coisa. A gente passou a ter um monte de comissão de ética bagunçada e vamos criar um sistema para que esses caras se comuniquem. Para que eles façam funcionar de uma forma equilibrada, que todo mundo tenha meio que a mesma direção. O problema é que quando você cria um sistema que tem um monte de comissão de ética, alguém precisa mandar nisso, né? Porque você cria um sistema bonitão, porra, legal, tudo bonitinho, PowerPoint, a porra toda, setinha. Só que esse sistema não tem ninguém para garantir que ele está funcionando. Então, vai fazer o quê? Você vai escolher uma comissão de ética por ano para ser a líder do sistema de ética? Não. Criamos uma nova comissão de ética que passou a ter o nome de Comissão de Ética Pública. Então, a gente criou um sistema que, repito, eu vou esquematizar tudo para vocês já já, eu já vou para a tela, a gente começa a ver isso efetivamente, mas eu queria que você já tivesse essa visão. A gente criou um sistema legal, bonito, vamos unir todo mundo, beleza, vamos atuar junto, mas que alguém precisa liderar esse sistema. E para liderar esse sistema foi criada uma nova entidade chamada Comissão de Ética Pública. Então, basicamente, hoje o sistema de ética, que é uma coisa ampla, abrangente, que atinge todo mundo, é composto pela Comissão de Ética Pública e pelas demais comissões de ética que são várias. Tem as comissões de ética do Decreto 1.171 e tem as comissões de ética específicas de cada entidade que são as comissõeszinhas de ética, digamos assim. Então, visualiza isso primeiro para a gente poder começar efetivamente a trabalhar, tá? Para a gente poder ir para a tela aí e começar a focar efetivamente aí é, na legislação. Inclusive, eu vou agora para a tela, porque eu já estou há quase 10 minutos aqui, e isso pode causar, causar um problema na sua visão, né? Porque a minha cara por muito tempo na tela faz mal à sociedade, eu sei disso. Então, vamos embora. Decreto de 2029 de 2007. Ele é, obviamente, o nosso decreto que estabelece esse sistema de ética, tá? Então, é, normalmente, né? Em quase todos os casos, o artigo 1 de um decreto ou de uma lei serve para isso. Então, ó, "fica instituído o sistema de gestão da ética do Poder Executivo Federal". Essa primeira parte aqui é muito importante você entender. Quando eu falo que eu estou criando um sistema de gestão de ética, não se esqueça, através de um decreto, ele tem limite de funcionalidade. Então, se é um decreto federal, só vai atingir o âmbito federal. Tá, se é um decreto estadual, só vai atingir o estadual e por aí vai. Então, esse decreto, primeira coisa importante, ele é o sistema de gestão de ética do Poder Federal. E detalhe, executivo. Isso aqui é outro ponto interessante, porque, assim, não estou dizendo que não exista comissão de ética no Poder Judiciário. Existe. No Poder Legislativo. Eu sei que não parece, mas existe. Agora, esses caras não compõem. O sistema de gestão de ética pública. É bom que você entenda isso. Esse sistemão, esse troço gigantesco, ele é composto por comissões de ética do Poder Executivo Federal. Então se aparece uma questão de prova falando: "Ah, existem comissões de ética nos poderes judiciários, que também do Poder Judiciário, né, que também compõem ah, o sistema de ética". Não. Existe comissão de ética no judiciário? Existe, assim como no legislativo também mas esses caras não fazem parte desse sistema. Esse sistema ele é só do poder executivo. Então cuidado com esse detalhe, tá? É o sistema de gestão de ética do poder executivo federal. Perfeito. Então ele vai integrar as comissões de ética do poder executivo federal, que tem como finalidade promover atividades que dispõem sobre a conduta ética no âmbito do executivo federal. Bom, até aí, beleza, né? Se a gente já tinha comissão de ética antes que a função era fazer com que a, essa ideia de ética prevalecesse dentro da administração pública, eu acho que a ideia do sistema de gestão de ética é a mesma, né? Então essa finalidade aqui não pesava nem falar. Mas tudo bem, a gente já sabe e tal, vai promover aí é, a ética dentro da administração. Porém, a coisa começa a ficar interessante agora. Porque assim, como é que eu preparei essa aula nossa? para deixar claro como que nós vamos desenvolver a partir de agora. Eu separei três tópicos, tá? Que são os três mais importantes. Como eu sempre gosto de falar em toda aula minha, tá? Nessas, nessas lives tal, não considere essa aula como definitiva. Não é tipo, pô, assistir a aula do Dalmo, nunca mais eu vou ler o Decreto de 6029. Não, você vai ler. Porque eu não vou falar tudo. A parte procedimentar, a o, o procedural, digamos assim, de comissão de ética, eu não vou falar. Eu vou trabalhar três tópicos que concentram normalmente 80%, 90% das questões. Mas não quer dizer que concentra 100%. Nós vamos trabalhar o próprio decreto, né? qual é a função, o conceito e o que, é que ele constitui, finalidades, competências e composições dos caras. Acabou. Eu não vou trabalhar a parte de procedimento, beleza? Então, pelo amor de Deus, não considere essa aula como definitiva. Isso aqui é mais um. Vamos lá, vamos aprofundar o assunto mais em alguns tópicos. Até porque uma hora e meia não dá para gente matar isso assim com tanta é, com tanto, tanta qualidade digamos assim tá? então nunca esqueçam desse pequeno detalhe mas vamos embora ó é, competindo-lhe e aí você pode entender que esses quatro carinhas né porque estão quatro aqui mas daqui estão três aqui depois a gente continua eles são as finalidades do sistema de gestão de ética do poder executivo então aqui fica muito claro o que, que é esse sistema né, e deixa para você muito óbvio que você precisa separar comissão de ética de sistema. Sistema é um grupamento de trabalho. Comissão de ética é a própria entidade, é o próprio órgão, né, vamos usar o termo entidade, é o próprio órgão constituído para aplicar essa regra. Tá? Então, vamos embora. Primeira finalidade do sistema de gestão de ética: integrar os órgãos, programas e ações relacionados com a ética pública. Foi aquilo que eu falei. A gente chegou num ponto, cara, que você tinha, assim, uma comissão de ética pensava de um jeito, outra. Porque você tem pessoas na comissão de ética. Se torna um troço meio subjetivo, que não é legal. Né? Eu faço parte de uma comissão de ética, eu tenho a minha ética. A minha ética, ela pode ser elevada ou baixa. Né? Se eu for amigo de político, nem tenho. Então, assim, pode ser que eu considere. A ética é uma coisa flexível, uma coisa tranquila. Eu já posso ser um escroto. Falar, Não, pô, ética para mim é um negócio que tem que ser bem rígido. E isso acaba pesando nas comissões. De acordo com a composição da comissão, a, a forma de aplicar a ética dentro daquele órgão, daquela entidade, acaba se tornando algo mais leve ou mais pesado. Então, quando surgiu o sistema de gestão, a ideia é: vamos unificar. Falei no comecinho da aula. Vamos fazer esses caras pararem de bater cabeça. E pensar igual. Porque se o Dalmo tá na PRF, vai para a Receita Federal, ele precisa ter o mesmo pensamento ético. Não dá para ele ficar variando. Não, eu estou numa instituição rígida, agora estou numa instituição flexível, agora estou numa instituição volátil. Um dia é rígido, no outro não é. Eu não posso ter isso. E também não posso ficar na mão dos vagabundos. Né? O cara forma a comissão, aí vem o outro com uma ética mais, né, mais digamos assim, complicada. E o cara começa a influenciar a mudança da ética. Então a ideia inicial é: não, vamos fazer uma coisa unificada. Então, vamos integrar a galera. E eu vou falar isso com você, esse inciso primeiro aqui. Nós vamos colocar isso na prática um pouco mais pra frente, quando eu for te explicar a ideia de rede de ética, tá? Mas vamos lá. Inciso segundo: contribuir para a implementação de política pública tendo transparência e acesso à informação como instrumentos fundamentais. Para o exercício de gestão de ética pública. É muito claro para a gente que quando você fala em ética, você fala em moralidade. E uma das formas mais é, tradicionais, digamos assim, da gente chegar até a moralidade é a transparência na ação. Né? Não à toa a gente tem a lei de acesso à informação, a gente tem vários sistemas que criam essa publicidade como objetivo principal das coisas. Então, quer ser moral, seja público. Você não tem nada a esconder, tem. Se você está fazendo uma coisa ética, por que, que você vai esconder o que você está fazendo? Por que, que você vai chamar uma sessão secreta? Né? Vai fazer um orçamento secreto? Para que isso? Né? Então, tem algum motivo aí para você fazer isso secreto. Então, você está enganando a galera. Se você não está enganando, beleza, faça público. Então, a ideia da, do sistema de gestão de ética é colocar mais holofote nas condutas dos agentes públicos, inspirando cada vez mais essa questão de transparência. Tá? Inciso terceiro: promover. Com o apoio dos segmentos pertinentes, compatibilização e interação de norma, procedimento técnico e gestão relativos à ética pública. Esse ponto aqui se comunica com o inciso 1 e também vai falar da rede de ética. Então, é basicamente não só fazer a galera se comunicar, mas tentar criar um sistema que todos sigam da mesma forma. Eu, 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 repito, né? Eu vou falar sobre isso na rede de ética daqui a pouco. Mas vai ficar muito clara essa ideia. Vamos, cara, vamos oferecer melhorias, vamos oferecer propostas. Olha, a gente fez ali uma mudança no nosso código de ética que melhorou muito a atividade do agente, né? a galera está confiando mais na gente. Porque, convenhamos, esses movimentos Decreto 1171, Decreto 6029, Lei de Acesso à Informação todos esses movimentos eles têm a mesma característica: atender uma demanda da sociedade que estava de saco cheio da corrupção. Então em 94 convenhamos né logo após ali a renúncia né porque não foi impeachado não sei, não chegou a sofrer impeachment a renúncia do Fernando Collor de Mello então vem 94 decreto 2007 a gente estava naquela pegada ali segundo o governo Lula né uma passagem um pouco mais complicada vamos agir também leia essa informação foi no governo Dilma né salvo engano foi, começou ou pelo menos foi no governo Dilma o governo de Michel Temer também teve isso então ó, os governos eles começam a atacar LGPD, que não é público, mas começou a ser privado no governo Bolsonaro. Então, assim, você vê que todo governo, quando começa a levar porrada pra cacete porque o negócio tá estranho, eles começam a cuspir legislação é, de moralidade e tal. Então, a ideia do sistema de gestão de ética é isso. Vamos fazer esse negócio integrar de um jeito que a gente atenda a demanda da sociedade da melhor forma possível, né? Então, graças a Deus, apesar de não parecer, os nossos esforços e nossa reclamação, de vez em quando, traz um retorno, né? E também nós temos aí como último, última finalidade, articular ações com vistas a estabelecer e efetivar procedimentos de incentivo e incremento ao desempenho institucional na gestão de ética pública do Estado brasileiro. Então não só Integrar a galera, não só ficar, pô, vamos criar um código, vamos, sei lá, influenciar o código do outro, vamos fazer um negócio unificado, mas também estabelecer ações para que isso seja executado. Se você notar, esse inciso quarto, ele tem muito mais cara de. Cadê minha telinha? Obrigado. De execução das coisas. Então vamos colocar isso para funcionar. Enquanto os outros aqui, o inciso terceiro, o inciso primeiro, tem muito cara de normatização. Esse inciso quarto é muito mais voltado a vamos fazer, colocar a mão na massa, efetivar ali através de ações, sei lá, treinamento da galera, né, colocar o código de ética para ser estudado por todo mundo, atualização, sei lá, arrumar um jeito de fazer isso se tornar uma coisa comum. Porque convenhamos que a gente vive num país que, quando você fala em ética, a galera já dá uma risada. Ah, ética é o um cacete, pô, ninguém tá nem aí. O jeitinho brasileiro que a gente tem tanto orgulho, que eu tenho uma vergonha absurda, mas tudo bem, a galera acha lindo o jeitinho brasileiro, é uma vergonha pra gente se vangloriar disso, mas é, um país que se vangloria do jeitinho brasileiro, obviamente que a ética é uma piada. Então a gente precisa criar ações para fazer com que a ética seja levada mais a sério pelas pessoas que têm que executar as atividades éticas. Então perceba, o que é o sistema? Você está entendendo? O sistema não é um cara que fica ali visualizando, fiscalizando, não. É um cara que funciona para fazer as comissões de ética se comunicarem cada vez mais. E, consequentemente, fazer com que elas trabalhem com efetividade. Tá? Então, as finalidades é um negócio bem tranquilo. Caindo na sua prova, você não vai ter dificuldade. É só você mesmo bater o olho ali e perceber a questão de execução de cada um deles. tá? E aí, o artigo 2 vem a composição desse sistema, que eu te falei no começo nós temos a comissão de ética pública que é o cara que foi criado especificamente para gerir o sistema que fica acima, digamos assim, das comissões de ética do decreto 1.171 que foi onde tudo começou e as demais comissões de ética do poder executivo que seriam as mini comissões, digamos assim, sabe? então por exemplo, imagina que eu tenho o um INSS, a PRF, vamos ficar na PRF mesmo que é melhor. temos a PRF então a gente cria a comissão de ética da Polícia Rodoviária Federal, beleza. Só que dentro de cada departamento a gente também pode criar as comissões de ética específicas. Então você vai ter mini comissões de ética para garantir que cada departamento, cada localidade regional, sei lá, funcione de uma forma mais adequada. Porque também, convenhamos, né? Se você pega, a gente vai falar de composição daqui a pouco, uma comissão de ética, que quase não tem ninguém ali dentro pra tomar conta de um monte de policial rodoviário, de um monte de diretor, de um monte de gente que todo mundo aqui se submete a essa a esse código de ética, seja chefe ou não. Botar uma galerinha para tomar conta desses caras é fogo. Então é melhor você pegar a comissão de ética e sair criando mini comissões de ética para poder ali, né, é, efetivar a funcionalidade, tá? Então, esse primeiro momento aqui é bem de boa. Bem de boa mesmo, eu só queria mostrar para vocês essa introdução da lei e mostrar como isso caiu em prova, tá? A Sebrasco já cobrou isso em algumas oportunidades, inclusive no concurso de 2012 da PRF, porque assim, não é um assunto que a Sebrasp ah, cobra pra cacete essa parte introdutória. Então eu fui pegar umas questõezinhas mais é, que combinem, né? E que funcionem pra gente também. Então ele fala aqui, ó, acerca de ética e conduta pública, julgue os itens a seguir. Efetivar procedimento de incentivo e incremento ao desempenho institucional da, eh, na gestão da ética é função do sistema de gestão da ética do Executivo Federal. Sem dúvida. Perfeito. Bonito. Percebe que aqui ele usou a palavra, né, é função do sistema. Então, finalidade, função, objetivo, objeto, não importa como a banca chame. O que importa é que você entenda que seja a forma de agir do sistema, qual é o, o que, que eles pretendem atingir com a criação do sistema de gestão de ética. Tá? E a questão número dois também, mesma prova, para você ver como é que eles, né? Às vezes eles cismam com o assunto. Cabe ao sistema de gestão de ética do Poder Executivo, compatibilizar e integrar normas e procedimentos técnicos e de gestão relativos à ética pública. Perfeito também, se você notar, né? Tanto a gente tem aqui o inciso 4. Quando a gente tem aqui também é, o inciso terceiro, né, como resposta. Então, você vê que é, a, a Sebraspe, quando ela cobra esses assuntos aqui, principalmente essa parte mais introdutória, ela vai na letra da lei, ela vai na literalidade, ela não vai muito no. Ah, você entendeu qual é a finalidade, então me explique. Não, isso aqui não é uma prova discursiva, não é uma prova oral. Então, ele vai trazer para você o que está na lei. Então, aqui é aquele momento que, sim, a letra da lei te ajuda. Mas. Não fique achando que só ler a lei vai resolver alguma coisa, né? A gente também precisa entender essa legislação. Beleza? Todo mundo de boa aí? Então vamos seguir. Vamos para a segunda parte, que agora a coisa começa a ficar legal. Porque tá legal, introdução, blá blá blá, nhen. Agora o negócio vai começar a ficar rock and roll mesmo. Porque eu quero conversar com você, com vocês, duas coisas que são cobradas em qualquer legislação da face da Terra. Se você for estudar qualquer coisa que tenha esses dois caras, tenha certeza que a possibilidade de cair é gigantesca, composição e competência. E se você olhar o nosso decreto, ele foi estruturado de uma forma óbvia, composição da CEP, competência da CEP, composição da comissão de ética, competência da comissão de ética. Percebeu? É uma questão de lógica. Só que eu resolvi reestruturar a lei eu prefiro olhar tudo sobre composição e depois tudo sobre competência, que a gente consegue separar isso em dois blocos diferenciados, tá? Então, eu reesquematizei a lei para você, para a coisa ficar bem mais tranquila. Então, vamos embora. Tudo começa no artigo 3 E aqui a coisa começa a ficar séria, tá? Presta muita atenção, que agora começa a surgir um monte de regra que o examinador quando vê ele chega a ter filhos com ele mesmo, tá? A comissão de ética pública que chama carinhosamente de CEP porque é um saco fica escrevendo Comissão de Ética Pública toda hora, será integrada um por sete brasileiros, e aqui eu já queria chamar a atenção de um detalhe. Se ele fala brasileiro, nato ou naturalizado não faz diferença. Se a lei quisesse que fosse só brasileiro, nato, ela falaria sete brasileiros natos, e ela não falou. Então aqui. Para compor a comissão de ética, não importa se é NATO. O que importa é que seja brasileiro. Tu não pode ser estrangeiro. Ah, mas, dá, mas, pô, cara. Isso não quer dizer nada, porque o estrangeiro, ele não pode nem fazer concurso público. Quer? Claro que pode. O estrangeiro, ele pode fazer concurso público específico, né? Magistério nível superior, área de pesquisa, sem problema. Então, toma cuidado, que aqui também não está falando de servidores, não. Aqui ele está falando sete brasileiros. Então, um dalmo da vida, que não é um bom exemplo ético. Pode ser colocado ali como um membro integrante da comissão de ética pública, tá? Vamos continuar. A CEP será integrada por sete brasileiros, sete CEP, entendeu? Entendeu? Né? Que preencham os requisitos de. Tradicional, né? Idoneidade moral, reputação ilibada e notória experiência em administração pública. Aqui a grande mudança em relação ao que nós que estudamos direito constantemente tem é falar experiência na administração pública e não falar em notório saber jurídico. Até porque não tem lógica nenhuma, né? A gente não está falando de uma atuação dentro da assistência judiciária, não. A gente está falando de atuação na ética pública. Então aqui o cara precisa ter experiência com a administração para ele entender como funciona a administração. Tá? Então o teu passado te condena e também te ajuda. Né? Então você tem ali idoneidade moral, reputação ilibada, você não teve problema, as, vezes que, as raras vezes que você foi acusado de alguma coisa sempre foi absolvido, é, intriga da oposição, você é santo, foi preso à toa, aquela babaquice que a gente já conhece, que o brasileiro adora, né? perseguição política, eu adoro essa desculpa. Né? Isso é intriga da oposição, beleza. E a experiência na administração pública. Talvez seja, talvez não, né? é o um único elemento aqui, que permite a colocação de alguém na comissão de ética pública, que é palpável, né? A experiência do cara. Então dá para você verificar ali o passado dele. Agora, reputação ilibada e tonalidade moral é meio complicado, né? Mas tudo bem, deixa para lá. Designados pelo Presidente da República. E quando ele fala designados, você tem que lembrar daquela velha história a palavra designação demonstra que estamos diante de um cargo de confiança ou de um cargo comissionado, chame você como quiser, né? Porque se fosse um cargo efetivado ou efetivo seria nomeação. Então designação é colocação de alguém em cargos temporários, né? Então é um tipo de cargo, digamos político, tá? Mas designado pelo presidente da República. Interessante. Que nós estamos falando da comissão de ética pública. Lembre-se, essa comissão só existe uma. E é a comissão responsável por gerir o sistema de ética pública. Não só, mas também gerir o sistema. Então é óbvio que eu vou colocar gente aqui de confiança, de qualidade, de amizade, essas porra aí. Designado pelo presidente, claro, para mandatos de três anos. Então você vê que isso aqui é clássico de prova, ah, mandato de dois anos, para mandatos infinitos. Não, três aninhos cada um fica, não coincidentes. O que, que significa não coincidente? A intenção é que todo ano você tenha uma mudança de pelo menos um membro. Ou se não for isso, cada mudança tenha pelo menos dois sendo alterados, tá? O que eu quero dizer com isso? Vamos dizer que a gente compôs nossa primeira comissão de ética pública. Então nós pegamos ali, três pessoas foram indicadas em 2014. Não vou colocar o ano corrente, né? Para vocês não ficarem. Nossa, a aula tá em 2014. Três em 2023, aí quatro lá em 2024, e aí nós vamos colocar, já que foram sete Neo né, GEGs, três aqui e um em 2025, tá bom. Então, ó, em 2026, nós já vamos trocar três. Aí, em 2027, nós vamos trocar mais três. Né? Lá para 2028, a gente troca um. Então, a ideia é que sempre tenha mudança. Você nunca pode, nunca, guarde isso, ter uma mudança completa da comissão de ética pública. Então, trocar os sete ao mesmo tempo, não. Assim como também não pode deixar de trocar pelo menos um a cada ano. Então, a ideia é que você tenha uma construção que, que acabe oxigenando, digamos assim, a comissão de ética pública. Porque, senão, cara, vão ficar sete caras ali três anos trabalhando juntos. Aí eles vão fazer o que eles quiserem com a Comissão de Ética Pública. Se forem reconduzidos, 14, 14 pessoas, né? Eu estou somando errado. Seis anos juntos fazendo cagada. Aí, quando esses caras saírem, vem outros sete com a ideia completamente diferente. Imagina a mudança de geração, saca? Pô, cara, a Comissão de Ética vai mudar completamente o pensamento. E até você reestruturar o sistema, não, não rola. Então, a ideia é você ter essa mudança, mas essa mudança constante para sempre melhorar a atuação, tá? Permitida uma única recondução. Então, ó, regras básicas. São sete brasileiros. Esses caras são escolhidos pelo presidente da República e designados por ele. Não passa por Senado, nada disso, tá? O presidente vai lá, assina a designação e acabou o problema. Desde que eles tenham reputação e idade moral e experiência em administração pública. Deixa eu lá. Esses caras vão ser escolhidos de forma. É, no primeiro momento, né? Agora não precisa mais. Mas na primeira vez que ele foi composta a CEP, ela foi feita para mandatos não coincidentes. Então, na verdade, como é que foi escolhido? Os sete, alguns tiveram um ano de mandato, outros dois anos e outros três anos para poder fazer isso funcionar. Aí agora, quem assume sempre três anos, tá? Sempre três anos de mandato e uma única uma única recondução. Então o cara pode ser reconduzido para mais três anos, chegando a seis e acabou. Beleza? Agora nada diz que você não pode voltar depois. Então vamos dizer que você está lá, três anos. Aí você é reconduzido, três anos. Os próximos três anos você não pode participar da comissão de ética. Perfeito? Porque você já foi reconduzido uma vez, mas nada impede que você volte depois. Tá? Então cuidado que recondução é uma coisa. É, ser eleito novamente é outra, tá? Então depois se quiser entrar e ficar mais três anos não tem pro... pode ficar seis anos três fora, seis anos três fora, vai que, né? Isso se eles não mexerem para você ficar seis anos um fora e já volta no próximo para três anos, né? Não tem problema nenhum. é, ah, isso é Brasil, porra. A gente dá um jeito. Se parece que não conheço. É... <laughs> Tranquilo. Cadê minha tela, hein? Obrigado tela. Vamos lá. Então, ó, composição. Esse artigo terceiro aqui, cara, tem que ser tatuado no teu braço esquerdo, que o direito vai entrar o próximo artigo, tá? Mas eu já peço para você prestar atenção nisso. E aqui algumas regrinhas. A atuação no âmbito da CEP não enseja qualquer remuneração para seus membros. Ou seja, se você quiser dedicar sua vida para a Comissão de Ética Pública, Deus te abençoe. Muito obrigado por tudo que você faz, mas não espere dinheiro da nossa parte, tá, querido? Então Beleza, você vai ganhar moral com a gente? Vai, você vai ter tudo de benefício, vai conhecer gente graúda, mas você não vai ganhar dinheiro com isso. Então o trabalho ele é como se fosse um trabalho voluntário. Tá? Eu não vou dizer que é voluntário porque o voluntariado tem característica própria. Beleza? É, e os trabalhos nela são considerados prestação de relevante serviço público. Ou seja, você vai fazer amizades, você vai ter um histórico com a administração pública, nada impede depois de você assumir um cargo político graúdo. Ah, quem disse que não? Você acha que a gente vai atuar na comissão de ética pública à toa? O que importa é a amizade, né, porra? Parágrafos, ó, esses parágrafos caem pra cacete, tá, meu povo? Então, fora o parágrafo terceiro, que eu até falei, né? Os mandatos serão de um, dois, três anos, aqui não cai mais porque, convenhamos, foi da primeira formação, né? Os primeiros membros. Claro, se ele quiser falar como foi, tudo bem, mas isso aqui não é mais importante. Agora, parágrafo 2. O presidente terá o voto de qualidade nas deliberações da comissão. Sim, sempre que você forma a comissão de ética pública, um desses sete seres humanos maravilhosos vai ser o presidente. Tá? E esse presidente tem a função, acredite se quiser, de presidir as sessões de atuação da comissão de ética pública. Tá, então, juntou os sete, vai ter alguém que vai conduzir ali os trabalhos. A ideia é que o presidente não vota, ponto. Vai, vamos votar, vamos embora. Então, como é que ficou o voto? Aí, ah, ficou 4 a 2, beleza, então passou a ideia. Tá ótimo, a deliberação foi aceita. Ah, não, foi 4 a 2 para negar, tranquilo. Foi 5 a 1, sei lá. O presidente só vai votar se tiver empate. Estamos no 3 a 3. Você, puta, vai sobrar para mim. Então, quando ele fala voto de qualidade, é o que a gente tinha mania, né? Porque eu sou velho, tá? Vocês não devem lembrar disso. A gente chamava de voto de Minerva, né? Bonito isso. Vai na mitologia que tem uma explicação para isso. Mas, basicamente, a ideia do voto de qualidade é isso: é o voto que resolve as deliberações. Então, entenda que a função do presidente não é votar. A função do presidente é conduzir a deliberação, dar a voz para quem tiver que falar. Considerar os votos, anotar e as informações. Claro que vai ter alguém registrando o secretário, algum puxa-saco ali, mas a função do presidente é essa. Agora, se tiver no empate da deliberação, aí ele vota. Então o presidente tem voto de qualidade. Essa é a ideia. Beleza? E é isso. Quando você fala em comissão de ética pública, esses caras. Isso aqui é. Pô, isso aqui cai muito em prova, gente. Vamos, vamos tomar muito cuidado com isso aqui, tá? Esse está aqui, principalmente até aqui. Parágrafo terceiro pode cair, claro que pode, mas. O cara vai ter que criar uma máquina para poder falar sobre isso. Ele vai ter que falar. Ó, oh, quando foi criado? A prime... Os primeiros mandatos foram de. Mas esse restante é normal. Só que aí, como eu te falei, deixa eu voltar uma página aqui que eu quero esquematizar. Nós estamos falando de um sistema de gestão de ética pública. Que tem como cabeça a comissão de ética pública. E que vai ser formado também por uma cacetada de comissões de ética. Tanto as comissões de ética do decreto 1171, quanto as demais comissões de ética. O nosso decreto 6029, ele apesar de falar dos três, deixa eu até voltar aqui para o artigo 2 ele não vai se preocupar em regulamentar isso aqui. Porque não tem lógica, essas demais comissões de ética vão ser regulamentadas pela estrutura do próprio órgão que elas compõem. Porque você tem uma comissão de ética principal ali, e as mini comissões de ética. Então, vai seguir o padrão de lá. Por isso, que o decreto 6029 foca nessas duas comissões aqui. Tá a comissão de ética pública, que é uma só, e a cacetada de comissões de ética que existem por todo o Brasil. Ficou claro? Beleza. Então, vamos para o artigo 5. Cada comissão de ética de que trata o decreto 1171 de 94 será integrado por olha a mudança Três membros titulares e três suplentes. Então, primeira coisa importante para destacar: na CEP são sete. CEP, sete. Na comissão de ética, são seis. Então, você tira um trouxa ali. Só que na CEP são sete que trabalham constantemente. Na comissão de ética, não são três titulares e, na ausência de algum deles, o suplente assume. Então, as decisões tomadas no âmbito da comissão de ética instituída pelo decreto 1171, que eu repito, é a comissão de ética de cada entidade, a principal de cada entidade ou órgão. tá? Os caras que vão atuar são três. Então, você imagina a loucura que é, cara, você pegar três carinhas para tomar conta de toda a instituição, sabe? Por isso que tem as mini comissões de ética. Tá? E aqui deixa eu chamar a atenção para um detalhe. Se você for, que aliás o caminho é esse, tá? para você chegar no Decreto 6029, primeiro você estuda o Decreto 1171. Claro que eu não me preocupei em falar dele antes, porque você tem um monte de aula aqui, com certeza, aí, em algum momento o Rezende, ou sei lá, alguém deu aula disso aqui para você, tá? o Vidal. Então, o Decreto 1171 de 94 ele é o cara que iniciou a brincadeira. Só que no decreto 1171, ele fala que a comissão de ética, que aliás, o, o final desse decreto foi todo arrebentado pela 6029. Ele fala que a comissão de ética é formada por três membros e acabou. E aqui costuma causar um problema na hora da prova. Tem muita gente que fica assim: ah, então o que, que prevalece? Prevalece a porra do enunciado. Resposta de carinhoso. Eu, eu sou, dá uma é assim mesmo, dá uma é puro carinho, por amor, tá? Porque, gente. Eu fico vendo o pessoal discutindo na internet, até mais nesses sites de questões que todo mundo acha que sabe o que está fazendo. Né? Tem os especialistas ali, querem escrever bonito o cacete, nem sabe o que estão respondendo. E a galera fica assim: não, mas está errado, porque no decreto 1171, o que, que a porra do comando da questão pediu? Se no comando da questão está lá, de acordo com o decreto 1171, 6029, e blá blá blá, prevalece o 6029. É óbvio. Se ele fala de acordo com o decreto 1171 e acabou. Aí você fala que são três membros. Agora, o que, que estabelece como regra? O geral, o que cria o sistema. Então é óbvio que a gente tem que levar para a prova que são seis membros, porém, três titulares e três suplentes. Tá? O que, que a banca faz muito, muito para sacanear a galera? De acordo com o decreto 6029, a comissão de ética será formada por três membros titulares. Está errado? Não. Porque ele falou três membros. Titulares. Está incompleto. Mas está certo. Isso é Sebraspe. A gente tem que saber lidar com isso. A questão de certo e errado, esse papo de incompleto está errado é burrice. Tem muita questão que está incompleta, mas está certa. Se ele fala para você, olha, a comissão de ética é formada por três membros titulares. Está certo. Está incompleto? Sim. Mas o que você afirmou, e é isso que interessa, está certíssimo. Se você me falasse que são três membros titulares e três membros suplentes, estaria perfeita. Mas não estou dizendo que está errado. Então, toma cuidado que o que torna errado é ele falar de acordo com o Decreto 6.029, a comissão de ética é formada por três membros. Ponto. Aí está errado. Porque, na verdade, são seis. Né? Três titulares e três suplentes. Ficou claro esse ponto aqui, galera? Só uma conversa séria né? que a gente tem que ter de vez em quando, que é sempre bom. Não esqueça. Isso que não é uma prova de certo e errado. Desculpa, de múltipla escolha. Eu ia falar outra coisa. Não é uma prova de múltipla escolha. Múltipla escolha incompleto normalmente está errado. Se tiver uma opção mais completa. Se não tiver, tá certo. Certo é errado, não. Certo é errado? Eu brinco muito com meus alunos, é, meus alunos do, do meu projeto pessoal, né? Eu falo muito com eles, ó, oh, galera, isso aqui é papo de boteco. Tá conversando, tomou um gole de cerveja, falou. O que falou tá certo? Tá certo, porra. Não fica. Não, mas eu estudei aqui. Não fica viajando, não. A cerveja não serve para isso. Beleza? Tamo junto? tá todo mundo vivo aí né vocês estão tão quietinhos acho tão, quietinho, tão bonitinhos vocês ficam prestando atenção na verdade eu sei que vocês simplesmente fecham o, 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 o a minha aula vão tomar um café mas pelo menos vocês ficam aí assistindo eu já fico feliz de me dar moral obrigado pelo carinho é... onde é que eu tô mesmo eu tô na tela né Jeg vamos embora então ó, a primeira coisa são três membros sendo três titulares e três suplentes Escolhidos entre servidores e empregados do seu quadro permanente. Isso aqui é outra também que eu vejo a galera fazendo. Ah, não, mas ele não fala empregado. Porra, não sabe ler, cacete. O que, que é um empregado? Lembre-se, a Comissão de Ética Pública ela é formada por brasileiros. Dá uma, é servidor público? Não. Pode chamar ele? Pode. Se ele tiver a reputação inibida, grande idade moral, experiência na administração. Vambora. A Comissão de Ética, não. A comissão de ética é formada por servidores ou empregados. Lembrando, servidor estatutário, empregado CLT. Acabou, é só isso. Né? Todo mundo é agente público. Servidor público regido pelo estatuto. Empregado público regido pela CLT. Não à toa é empregado. Né? Só que ele vira público. Então, aqui tanto faz. Comissão de ética de pessoa de direito público, que vai ser estatutário, ou de direito privado, que vai ser seletista. Não interessa. Mas tem que ser do quadro permanente. E o que é quadro permanente? É aquele cara que fez concurso. É o cara que é efetivado no cargo público, não é comissionado. Então eu não posso pegar um ser que é um chefe comissionado de uma entidade e colocar ele na comissão de ética, não. Agora, nada impede de pegar um comissionado e colocar na comissão de ética pública. Você está entendendo a diferença? Entre você falar sete brasileiros, aberto a indicações, e você falar servidores e empregados. Então, muito cuidado com isso aqui. Tá? É muito mais fechado o círculo né, de possibilidade para quem quer entrar numa comissão de ética. Então, há três membros titulares e três suplentes, que seriam seis, escolhidos dentre os servidores ou empregados da casa. Tá? E designados pelo dirigente máximo, claro. Se é o presidente da república e designa para a comissão de ética pública, que é a maior. Então o chefe, de, o, o chefe, o dirigente máximo, o diretor, o presidente, o cacete que for, o nome do cara, daquela entidade vai designar também os membros para comporem a comissão de ética, tá? Para mandatos não coincidentes de três anos. Mesmo esquema da comissão de ética pública, com um plot twist aqui carpado da Daniela Hipólito. Qual é o detalhe? Não existe do verbo não tem recondução. Galera, cuidado, hein? Você consegue ler aqui? Vou até deixar na tela, né? Porque é melhor que ficar olhando pra minha cara. Em algum momento você consegue ler aí o cara falar permitida a recondução? Não. Ele não fala. Ele não fala permitida a recondução. Fala. Então, se ele não fala... Vou até apagar pra vocês lerem, né? Porque eu tô bagunçando a porra toda. Não tem nada falando de recondução aqui. Então, não existe. É básico. Tá? O entendimento de leitura de lei. Se a lei não fala é porque ela não quis. Não é? Ah, subentende, subentende-se o cacete. Se ela quisesse que tivesse recondução para a comissão de ética, ela falaria. Como ela não falou, não tem. É simples o negócio. Tem até uma, o mesmo esquema a gente acaba conversando quando está estudando é, funções essenciais à justiça, né? Quando a Constituição ela fala lá de permitida uma e permitida a recondução. Pô, permitida uma é uma. A é uma porrada. Então toma cuidado com essa ideia, tá? Em algum momento ele fala de recondução. Na comissão de ética não, então não tem, é simples. Chegou no final, vaza. Depois de três anos vaza e troca o vagabundo. É, é, é básico, é só assim. Beleza? Opa, show! Tá todo mundo prestando atenção. Né? Valeu, valeu, obrigado, gente. Valeu, Paulo. Tamo junto, meu povo. Ficou claro essa história também? Tá? Então assim, ó, não tem recondução, não tem recondução, não reconduz vagabundo. Ou oh, desculpa, é a pessoa que compõe a comissão de ética. Eu tô falando vagabundo, mas cuidado, tá, gente? A comissão de ética tem muita gente boa trabalhando ali, né? Eu que sou, eu tô meio estressadinho com o Brasil e tá? tal, eu sou um babaca. O resumo é esse: o que, que meu computador tá dando atraso aqui? Eu não entendi, mas tudo bem. Tá tudo normal para vocês, né? Eu acho que o vídeo, o áudio, só meu computador que fica travando com essa porcaria, velho. E aí, vamos lá: como eu te falei, a nossa legislação ela não vai se preocupar. Em falar das demais comissões de ética. Porque as demais comissões de ética são parte integrante das comissões de ética previstas no Decreto 1171. Então. Só que, para falar de composição, eu não posso parar na CEP e na comissão de ética. Porque existe uma coisa que, assim, isso aqui não é necessariamente composição, mas é. Existe um momento de atuação que é um pouco mais complexo do que isso aqui. Eu tenho um sistema. Tá, mas como é que eu vou implementar esse sistema de gestão de ética? Talvez eu tivesse colocado esse artigo nono antes, né? Ficasse, ficava melhor, mas tudo bem. Olha o que, que o artigo nono fala pra gente. Vamos lá. Fica constituída a rede de ética do poder executivo. Federal, claro. Integrada por representantes das comissões de ética, por isso que eu coloquei aqui, porque é uma composição, de que tratam incisos 1 2 segundo e terceiro. CEP, Comissão de Ética do 1171, resto, né, mini comissões, com o objetivo de promover cooperação técnica e avaliação em gestão de ética. Porra é essa, né? É o seguinte, vocês já ouviram falar no termo simpósio, sei tá lá, ou convenção? Porque vocês, eu sei que não é a mesma coisa, tá, mas é só pra, pra dar ideia, sabe? Ah, vai ter um, um simpósio de não sei o que, da galera que estuda direito na faculdade e tal. Ou vai ter uma convenção de médicos da Casa do Cacete, sabe esse negócio? A rede de ética pública é basicamente, não é uma outra entidade, não, tá? Não é um novo órgão. Quer dizer, é e não é. Ela não compõe o um sistema de ética. Na verdade, a rede de ética pública é um encontro anual, e eu falo anual porque é o mínimo, pode ser mais, tá? Que alguns caras dessas comissões vão fazer para poder chegar no consenso de como aplicar o sistema de ética pública. Lembra que eu falei pra você? A gente criou o sistema. Tem a Comissão de Ética Pública, que vai reger o sistema, e tem a comiss as comissões de ética. Mas eu preciso integrar essa galera. Eu te falei que eu ia chegar nesse ponto. O inciso primeiro e terceiro, principalmente ali do artigo 1o, das finalidades. Então, assim, o cara fala: olha, eu preciso integrar essa porra, eu preciso criar sistemas, ações, eu até o inciso quarto também. Como é que a gente vai colocar isso em pauta? Reúne todo mundo. Aí eles pensaram: pô, mas é muita grana, cara. Meu Deus, imagina pegar todos os membros das comissões de ética de todo o Brasil e reunir para poder bater papo e comer de graça. É complicado, né? Então eu vou fazer o seguinte, vamos pegar representantes de cada uma. Óbvio que o presidente da comissão de ética pública vai estar lá, porque ele vai presidir as ações da rede de ética. Curte, né? Mas vocês são muito novos para saber que porra é essa. Opa, pera eu acho que minha internet morreu, hein? Vocês estão de... Eu tô de volta. Espera aí. Voltei. Deu uma leve travada aqui, mas tudo bem. Desculpa aí, gente. Eu não sei o que está que acontecendo, hein? Sabe o que é o legal, cara? que você aumenta a velocidade da porra do, da sua internet, né? E a internet ficou a mesma bosta. Que legal, cara. Deixa eu voltar, então, né? Já que eu acho que eu falei um monte de coisa que não serviu para nada. Mas tudo bem que. Ah, ódio que me dá. Vambora. Internet de um dia era para ser rápida para caralho não ter problema. Vamos embora, gente. Vamos voltar aqui, ó. O que eu tava falando? Vamos voltar ao sistema. Imagina que você faz parte. Vou mudar o que eu estava falando para para você ficar mais claro. Imagina que você faz parte de uma comissão de ética do, do, da PRF. Pronto, você é da comissão de ética do, da PRF. Claro que você vai é, durante todo aquele ano junto com os outros membros lá. Vocês vão tomar várias atitudes, vão ser consultados, vão tomar decisões, vão mexer no código de ética, vão oferecer algumas condutas ali, algumas, algumas ações para melhorar a ética na, na, naquela administração que vocês têm poder, que é na PRF. Só que como é que eu vou ter certeza que essa decisão que você tomou, essa, essa ideia que vocês aplicaram, que fez diferença, que melhorou pra caramba, como é que eu vou ter certeza que isso vai chegar no conhecimento da galera? Como é que eu vou ter certeza que os outros, as outras comissões de ética vão saber que isso é uma forma de agir legal? E aí eles criaram a rede de ética pública. É como se fosse uma reunião de amiguinhos, saca? Aí você manda o presidente da comissão de ética pública, manda um membro, pelo menos, de cada comissão de ética e também um membro, pelo menos, de cada mini, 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 mini comissão de ética e vamos trocar ideia. Então a ideia da rede de ética pública é isso. É como se fosse um, um grande boteco com um monte de gente ali trocando ideia, comendo salgadinho. Claro que eles não vão beber ali, deixa para depois, quando tiverem lá com um bordel e tal. Mas eles vão aproveitar para trocar experiência. A função da rede de ética, por isso que eu repito: ó, a rede de ética não é um sistema e muito menos é um órgão novo. A rede de ética é como se fosse uma reuniãozinha minimamente anual. Eu vou te mostrar como isso funciona já já, está no parágrafo único. Mas é uma reunião dessa galera para poder aplicar o que está no artigo 1 Pô, vamos integralizar, vamos comunicar, vamos fazer a coisa funcionar, vamos criar política juntos. Chega na rede de ética, os caras, ó, vamos aplicar isso então, vamos aplicar. Beleza. Cada um é responsável por levar isso para sua comissão de ética, essa ideia, e colocar em funcionamento. Então, quem em volta da rede de ética, né, chega cheio de ideia. Porra, galera, na rede de ética foi muito legal. Olha a ideia que eles tiveram, olha que legal, cara, vamos implementar isso aqui. Ou. Oh. Nem achou tão legal assim, mas é obrigado a implementar porque faz parte. Então pensa na rede de ética como se fosse aquela reunião de família do Natal, saca? É o único momento que a família inteira se reúne e que tem pouca briga, não vou dizer que não tem, né? Mas que pelo menos a galera se reúne, ou pelo menos um representante de cada família aparece. Ficou claro? Voltando para a tela. Então, ó, a ideia da rede de ética pública é uma reuniãozinha, tá? Não fica colocando é um órgão novo? Não. É um sistema novo? Não. É uma desculpa para gastar dinheiro. Tá, não, brincadeira. É para fazer funcionar o um negócio. Olha o parágrafo único. Os integrantes da rede de ética se reunirão sob a coordenação da Comissão de Ética Pública pelo menos uma vez por ano, em fórum específico, para avaliar o programa e ações para promoção de ética. Pronto. Claro, eu não estou dizendo que a rede de ética pública só funciona uma vez por ano. Não, eles se reúnem uma vez por ano. Só que eles são meio que o. Assim, eles vão trocar ideia o um ano inteiro. Então, ó, eu trouxe uma ideia da rede de ética para aplicar na PRF, beleza? Vou chamar lá a galera da comissão de ética, ó, vocês dois aí, vem cá, vamos bater um papo. Chama os suplentes também para eles ouvirem que eles têm que saber. Pô, beleza, ó, nós vamos fazer isso esse ano. E a gente vai trocando ideia. E aí, cara, tá conseguindo? Pô, tô conseguindo. Olha, tô tendo dificuldade, me ajuda aqui, sei lá. Então é. é. Como se fosse um grupinho fechado do Facebook, sabe? Que só tem essa galera ali. Mas a, a rede de ética, ela existe o tempo todo, tá? Ela funciona o tempo todo, mas ela não é um órgão novo, ela não é um sistema novo, ela é um, um grupo fechado do Facebook. Não tem, um, não tem definição melhor, sabe? Eu tô procurando aqui, mas sei lá, é um grupo no WhatsApp de transmissão, de... agora tá tudo no Instagram, né? É uma coisa qualquer, você entendeu, né? Então cuidado com a rede de ética, tá? Porque ela tem uma função muito específica, que é fazer valer tudo que tá aqui no artigo 1 principalmente essa questão de integração e promoção da ética, beleza? Vamos para as questões. Em 2012, TJ do Acre. Olha essa questãozinha legal aqui. A comissão de ética do servidor público é composta por três membros titulares que deverão ser servidores permanentes e designados para autoridade máxima do órgão respectivo ou da entidade. Galera, aqui que tá o negócio. Porra, cara. É isso que eu, eu sou muito chato, mas tudo bem. Aliás, vou até dar um ótimo dia pro meu amigo Hipólito, tá? É, o Hipólito, ele, ele é um, por exemplo, faz parte da comunidade que eu tenho, né? Que é meu projeto pessoal. E ele sabe que eu falo muito isso pra galera. Meu povo, questão de certo e errado, questão da Sebrasp, é papo de boteco, porra. Se o cara chegar para você e falar assim, Dá, amor, a comissão de ética é formada por três membros titulares que são servidores, tá certo? Tá. Então, porra, por que, que você vai brigar com a questão, cara? Eu lembro que nessa época, porque assim, eu tenho um pouco tempo de sala de aula, tá? Eu tenho só 21 anos que eu dou aula para concurso público. O Rafocon nem existia quando eu já dava aula. Aliás, eu dava aula junto com o Evandro. O Evandro também já existia, nesse caso. A gente dava aula no mesmo curso no Rio de Janeiro. Só pra vocês terem uma ideia, ele nem lembra, porque ele tá velho, cheio de dinheiro, e eu tô na merda como sempre. Mas só pra vocês terem uma ideia, é, eu vejo até hoje a galera discutindo essa questão. Ah não, mas olha, ele fala que são três membros, mas são seis. Porra, três titulares, tá certo, cara. Ah, mas tem que ser servidor permanente, deverão. Sim, ou servidor ou empregado, mas tá certo, não tá errado. Ah, mas ele faltou falar o empregado, esse deverão limita, não limita. Ele fala aqui que tem que ser servidor permanente, mas ele não falou que só pode ser. É diferente. Deverão não significa somente pode. Esse que é o detalhe. Então a galera viaja muito, cara. Designado para autoridade máxima, perfeito. Cara, não tem nada errado aqui. Só que o pessoal diz... Só que assim, a questão não foi nem inteligente. Porque se ela falasse, será de três anos... Só que assim, a questão não foi nem inteligente. Porque se ela falasse, será de três anos, não sendo permitida a recondução, dava para enganar. Mas tem dois erros aqui. Permite recondução porque eu estou falando da CEP, e são três anos. Tá? Se ela fosse inteligente, ela colocava três anos aqui e deixava o não sendo, porque pegou a pessoa meio perdida. Não, peraí, isso aqui Comissão de Ética não, não tem recondução, tá certo? Não, mas ele está falando de Comissão de Ética pública. Não é à que ele coloca por extenso, né, para ver se dá uma boa enrolada. Mas aqui está errado. Tem dois erros absurdos aqui, porque estamos falando especificamente da nossa queridíssima CEP, beleza? Bem de boa, né? Vocês estão me vendo? Estão me ouvindo? Me... Essa cara minha internet, meu Deus do céu! Ah, sabe o que mais me revolta, cara? É Que a gente né, paga o um negócio em dia. Eu foi sexta-feira eu aumentei, eu dobrei a velocidade, era 500 mega, tá um giga agora para ficar a mesma bosta. <laughs> Fala, ah, mas a culpa é do seu computador? Não, pior que não é não não seria travado e tal, mas conexão tá caindo. Eu tô recebendo mensagem aqui que o meu aplicativo tá caindo. Complicado, meu povo. Se bem que essa semana também teve ventania forte aqui no Sul, né? E a gente ficou sem internet uns dias aí. Pode ser que os caras ainda não conseguiram consertar a fibra ótica direitinho. Mas dane-se, né? A gente paga caro para essa merda funcionar. Viu meu momento de revolta? Vamos estudar. E para fechar e. Sim, nós temos bastante tempo. Nós temos aí 35 minutos de aula ainda e eu quis deixar a maior parte do tempo para essa parte, porque essa parte aqui é grande. Tá? Porque eu quero conversar com você sobre competência. Eu não estou na tela, né? Eu estou crente que eu estou aqui na tela. Já. Falamos sobre o sistema de gestão de ética e você entendeu como é que ele é composto. Beleza? Perfeito. Agora você já sabe a composição de cada órgão, de cada entidade que compõe o sistema de ética. Perfeito? Perfeito. Agora vamos falar de competência. Você né? tem coisa que o examinador gosta é composição e competência. Então aqui a gente vai entrar numa seara que é um pouquinho mais complicada, porque se você olhar os artigos de competência, que é logo a seguir, né? Composição é o um artigo terceiro, competência é o quarto, composição é o quinto, sexto, sétimo, né? Porque é o sétimo porque o sexto também fala das demais comissões. É, quando você nota o, como que está estruturado na lei ele coloca composição competência na sequência, mas assim, as competências são grandes. Né? Assim, não é que ah, é o artigo 21 da Constituição, não. Mas tem bastante coisa ali. Só que existe uma lógica. Isso tem uma coisa que eu adoro, cara. É quando você começa a entender que existe uma lógica e não precisa ficar memorizando, decorando igual um trouxa. Eu adoro quando a gente consegue pensar. É muito mais barato e gasta muito menos o no nosso cérebro. Ainda mais eu que tenho um problema de memória, eu preciso pensar. Senão eu tô ferrado. Então assim. Existe uma lógica nessa construção de competência e a lógica volta para o começo da aula. Nós temos a Comissão de Ética Pública, que tem a função de fazer o sistema de gestão de ética funcionar efetivamente. Logo, a Comissão de Ética Pública está num grau mais elevado de atuação. Não à toa, os seus membros, os sete brasileiros, são escolhidos pelo presidente da República. As comissões de ética, as demais comissões de ética, elas são menores. Elas têm uma atuação importante, sim, mas é muito mais regionalizada, localizada, para ficar até melhor, dirigente máximo. Se você conseguir visualizar isso, você vai ver que as competências vão seguir a mesma lógica. Comissão de Ética Pública, alto escalão, Comissão de Ética normal, hein? o resto nós, sacou? Então assim, ó, é, inclusive uma coisa que eu também falo muito no meu projeto pessoal lá. Eu falo muito com meus alunos, né? Quem quiser conhecer, entra no meu Instagram lá, professor da Amazônia você vai encontrar tudo sobre a comunidade semigues, vocês vão entender bem como é que funciona. E podem me acompanhar no YouTube, que eu sempre estou com, com aulas gratuitas também. Aqui no, no Alfacom, então, porra, nem se fala. né? Existe uma coisinha que eu aprendi na faculdade que mudou minha vida, que foi o tal do princípio da simetria. E quase tudo do direito é construído em cima de simetrias. Então se você pensa, olha, eu tenho uma entidade que tem uma competência tal no maior órgão. Então a entidade menor vai ter a mesma competência, só que para entidades menores. Se eu tenho uma entidade que atua direto com o presidente da república, eu vou ter uma entidade que vai atuar de acordo com as outras autoridades públicas. Você consegue visualizar isso? Existe uma simetria lógica na brincadeira. E quando você estuda competência, é exatamente isso que vai acontecer. E eu vou começar a te mostrar agora, porque eu já falei demais e você já está doido para sair fora da aula. Artigo 4. A Comissão de Ética Pública compete. Presta atenção, inciso primeiro, atuar como instância consultiva do presidente da República e dos ministros de Estado em matéria de ética pública. Opa, bonitinho. Então quer dizer que a CEP atua junto ao alto escalão. Galera, instância consultiva. A Comissão de Ética Pública ela não é uma instância deliberativa quanto a. Observe que, claro, ela vai ter momentos de deliberação, ela vai ter momentos de julgamento, que ela vai aplicar censura. Isso você já sabe, de 1771, não precisa ficar batendo nisso. Mas eu quero que você entenda que aqui, quando ela atua junto a uma autoridade pública, ela vai atuar como instância consultiva. Por quê? Porque, cara, o presidente da República pode ter dúvidas da aplicação e aí, cuidado que para ele existe decreto próprio, tá? A gente vai até falar disso aqui daqui a pouco, Não se esqueça que é, tem uma tríade. O decreto 1171, que é para os servidores públicos federais, né? o decreto 6029, que estrutura tudo, e nós temos o código de conduta da alta administração pública federal, que é para os fodão lá. É para ministro de Estado, é para presidente da República. Então, olha que interessante. Se eu tenho o decreto 1171 e eu tenho comissão de ética para aplicar. Você acha que a Comissão de Ética Pública vai se meter com o Decreto 1.171 num primeiro momento? Não. Ela vai se preocupar com o quê? Inciso segundo: administrar a aplicação do Código de Conduta da Alta Administração Federal. Como ela é um órgão consultivo do presidente, se o presidente tiver dúvida ali, pô, mas o Código de Conduta fala... Que é comum, né? Todo presidente, todo presidente que passa pela, pela nossa grande cadeira de presidente. Os caras não sabem porra nenhuma de ética, convenhamos, né? Então esses caras têm que perguntar: pô, vem cá, esse código de ética fala isso aqui, é isso mesmo? Órgão consultivo, vai fazer uma consulta. Às vezes ele quer ver se o ministro agiu fora da ética, sei lá. Deixa eu fazer uma jogadinha aqui. Olha o artigo 7. Compete às comissões de ética, tanto do ministro segundo quanto do terceiro, então é pra todo mundo. Atuar como instância consultiva dos dirigentes e servidores no âmbito do seu respectivo órgão ou entidade. A comissão de ética dos dirigentes e as demais comissões de ética, se existirem, dos servidores. Senão é a comissão de ética mesmo. Olha que legal. Consultivo do presidente e dos ministros. E o resto? O resto da galera que não é presidente, que não é ministro. Está aqui, nas demais comissões de ética. Administrar e aplicar o código de conduta. Então quer dizer que os outros vão aplicar, administrar o decreto 1171, não é? É. Aplicar o código de ética profissional do servidor aprovado pelo decreto 1171. Entendeu a jogada? Cara, isso é simetria. Isso aqui é a coisa mais tranquila do mundo. Se é o presidente que designa, então é o presidente que vai se comunicar com a comissão de ética pública. Se é o dirigente máximo que designa para a comissão de ética, ele se comunica com a comissão de ética dele. Não tem lógica o, sei lá, presidente do Banco do Brasil ir tirar a dúvida da com Comissão de Ética Pública. Não tem. Ele vai falar com a comissão de ética dele, pô. É lógico. Agora, o presidente da República tem que falar com gente. Você está entendendo a loucura, cara? Isso aqui é muito tranquilo, muito tranquilo, sabe? Mas eu preciso que vocês prestem atenção nesse pequeno detalhe. A partir do momento que você tem é, competências, sempre existe uma lógica. Porque você vê que a própria lei já estruturou, o próprio decreto já estruturou desde o começo que cada um ia atuar numa instância, numa órbita, digamos assim. Então a comissão de ética pública foi eleita como o STF da ética. <laughs> Cheia ser piada, STF e ética na mesma frase. Vocês entenderam? E o resto é como se fossem os TJs da ética, saca? Então, cada um na sua área de atuação. Tá? Então vamos voltar aí pra brincadeira. É... Administrar e aplicar o código de conduta, no caso da CEP, né? Devendo submeter ao presidente medidas para seu aprimoramento. Então a comissão de ética pública vai. Por quê, gente? Porque não se esqueça que o código de conduta da alta administração também é um decreto. Então, quem edita é, é o presidente da República. Então ele vai chegar lá e vai falar, o senhor presidente, senhor, senhora presidente, presidenta, qualquer porra aí que vocês quiserem, é, a gente pode melhorar isso aqui. Então vamos, vamos fazer umas mudancinhas como se fosse um projeto de lei, né? Dirimir dúvidas a respeito de interpretação de suas normas, deliberando sobre casos omissos. Preste atenção nisso aqui. Isso aqui é uma coisa que também costuma cair bastante em prova, tá? E se a comissão de ética não tiver onde se pautar? Ou seja, o Código de Conduta da Alta Administração Federal, no caso da CEP, ou o Decreto 1171, no caso da Comissão de Ética, não prevê aquela situação. A entidade pode se omitir? Claro que não. A função dela é melhorar o código de ética. Então, se ela encontrou uma condição que não enquadra em nada previsto nos documentos que estão vigentes naquele momento, ela faz o quê? Ela toma uma decisão, vê os efeitos disso e se for uma decisão que trouxe efeitos válidos e que ao longo no longo prazo realmente resolveu aquele problema, ela propõe a melhoria do código. É simples. Então, por isso, cuidado, tá? É igual o juiz, porra. O juiz não tem que decidir, mesmo que a lei seja omissa, então ele vai fazer uma analogia, ele vai dar um jeito, vai usar jurisprudência, vai bater um, um tambor, sei lá, ele vai dar um jeito, vai orar, mas ele vai ter que decidir. Então, cuidado, cara, que ó, quando a comissão de ética tem montado, ela aplica. Quando ela não tem montado, ela delibera. Vamos discutir, vamos aí juntar a comissão de ética pública aqui. Comissão de ética, tanto faz, dane todo mundo vai fazer isso. Vamos reunir, vamos bater papo, vamos, uhul, é nóis. Apurar. Mediante denúncia ou de ofício. Isso aqui é direito administrativo. Convenhamos. Isso aqui é administração pública. Então não tem aquele papo de só atua mediante provocação. Isso aí é problema do judiciário, pô. Inércia é coisa do judiciário. Apurar condutas em desacordo com as normas quando praticadas pelas autoridades a ele submetidas. Ah, tá. Então peraí. Se o presidente da república comete um ato que fere o código de conduta da alta administração, quem é que vai julgar esse corno? A comissão de ética pública. É Legal. E se for o Dalmo, servidor do PR, da PRF, vai para a comissão de ética. Tranquilo. O ministro da casa do Chambralho fez alguma besteira, vai ser julgado em relação à ética, tá? Na é, na comissão de ética pública era ministro. Cuidado, tá, gente? Não esquece que, assim, apesar da comissão de ética pública e da comissão de ética também só aplicarem censura, isso não quer dizer que o negócio não pode afundar mais. Se durante a apuração ali identificar que o negócio. O buraco é mais embaixo, saca? Pô, a atitude do cara não só foi uma atitude que fere a ética, mas também foi uma improbidade, sei lá a comissão de ética vai juntar os documentos e vai enviar para a autoridade competente. Ou o Ministério Público, se for o responsável pela demanda, ou pela pessoa jurídica que sofreu a conduta. Então ela vai pegar e vai falar, ah, toma aí, investiga, porque tem caroço nesse angu aí. Caroço nesse angu, isso é entrega a idade para cacete, eu acho que ninguém sabe o que eu tô falando, mas tudo bem. Tem problema aí. Então cuidado que apesar da comissão de ética não aplicar nenhuma outra punição que não seja censura... Não quer dizer que da comissão de ética não pode resultar uma ação específica para sofrer uma punição lá para frente. Criminal, administrativa, civil, dane-se. Ah, anticorrupção, improbidade, código penal, não interessa. O que vier é lucro. Tanto que a gente ferre o peão, tá tudo certo. Tá? Dirimir dúvidas de interpretação... Ó, atenção para isso aqui. Dirimir dúvidas de interpretação sobre as normas do decreto 1171. Pode dar uma, peraí, agora o negócio ficou meio estranho. Porque você está falando que o Código de Ética a Comissão de Ética Pública só vai atuar no Código de Conduta da Administração. Claro. Só que existe um pequeno detalhe. Quem é que aplica o decreto 1171? A Comissão de Ética. E se a própria Comissão de Ética tiver dúvida sobre a aplicação do decreto naquele caso concreto? Ela vai ter que buscar alguém? E aí, quem é que vai, ou melhor, a quem ela vai buscar? Papai, Comissão de Ética Pública. Então, essa daqui é um ponto muito inteligente. A Comissão de Ética Pública não aplica e não apura situações ligadas ao Decreto 1171. Mas, em caso de dúvida, ela é órgão consultivo das comissões de ética menores. Então, vamos dar um exemplo. Imagina que o Dalmo cometeu uma infração, uma conduta X. Alguém denunciou, e aí a comissão de ética da PRF fica assim: pô, mas será que isso aqui fere a ética mesmo? Eu não, tô, eu não acho nada que enquadre, e também, como é omissa a lei, eu também não sei se eu estou conseguindo localizar isso. Como é que a gente pode aplicar isso? Quer saber? Joga no colo da comissão de ética pública. Agora, atenção: a comissão de ética pública não vai julgar, não vai apurar, não vai fazer nada, ela vai dirimir dúvidas. Então, ela vai tirar. O comissão de ética, me explica uma coisa. Esse texto aqui está falando a palavra sei lá, tumulto. O que significa tumulto nesse caso? Compete à Comissão de Ética Pública explicar. Aí, vamos para a simetria? Se a Comissão de Ética Pública serve para explicar para a Comissão de Ética, e se for uma mini, mini, mini comissão de ética? Ela procura a própria Comissão de Ética. E se a Comissão de Ética não souber, vai na Comissão de Ética Pública. Tá? Porque se você notar, a própria construção do sistema é CEP em cima, Comissão de Ética embaixo e o resto. Apesar de que, tecnicamente falando, certo é CEP em cima e o resto, incluindo a comissão de ética. tá? Mas você vai. Claro, a prova não vai chegar tão longe, tá? Mas você vai entender desse jeito. Então, a Comissão de Ética Pública não é só um órgão consultivo para o presidente e para o ministro de Estado, mas também é para a própria Comissão de Ética quando ela tem dúvidas quanto à aplicabilidade do decreto 1171. Bem legal, né? Coordenar, avaliar e supervisionar. Ó, o que eu te falei no começo da aula. O sistema de gestão de ética pública do Poder Executivo Federal. Então, é quem faz funcionar o sistema. É a Comissão de Ética Pública. Óbvio. Aprovar seu regimento interno, que bom, né? Que ela tem esse poder, só faltava essa. Escolher o seu presidente. Eu falei, né? Tem sete carinhas lá, vamos votar. Escolhe o trouxa que vai ser o, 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 o presidente. Parágrafo único. A CEP contará com uma Secretaria Executiva vinculada à Casa Civil. Isso aqui costuma cair em provas quanto à vinculação, tá? Ah, a Secretaria Executiva é vinculada ao Ministério da Justiça. Não, é a Casa Civil. A qual competirá a prestar apoio técnico e administrativo aos trabalhos da comissão. Então, além da Comissão de Ética Pública, você vai ter uma Secretaria Executiva. Dalmo, como é que essa Secretaria Executiva está composta? Nem Deus sabe, tô brincando. Na verdade, tem regulamento para isso, mas como não é previsão do nosso edital, dane-se a secretaria executiva. Apenas entenda que além da Comissão de Ética Pública, tem uma secretaria executiva que vai ajudar nas atividades. Essa secretaria não vai julgar nada, ela não vai apurar nada, ela não vai fazer porra nenhuma. Ela só vai dar apoio técnico e operacional para a Comissão de Ética Pública, tá? Simetria, vamos embora. Já fizemos aqui na primeira, na segunda, ó, submeter à Comissão de Ética Pública a proposta para seu aperfeiçoamento. Peraí, na Comissão de Ética Pública, ela fala para o presidente direto proposta para aperfeiçoar o Código de Conduta da Alta Administração. Por que, que a Comissão de Ética normal não pode falar direto com o dirigente máximo? Porque o Decreto 1771 é um decreto presidencial, simples. Então não dá, não dá para a Comissão de Ética procurar o dirigente máximo da entidade e falar, olha, nós estamos pensando em melhorar o 1771. Não, tem que falar com quem pode melhorar. Só que eu, comissão de ética, não posso me comunicar diretamente com o presidente. Eu tenho que falar com a comissão de ética pública. Aí ela vai olhar a proposta e falar: olha, que legal, cara. Vou falar com o presidente. Que aí o presidente vai fazer o quê? Vai submeter. Então, se você. Vai submeter, não, né? Vai alterar. Se você quiser fazer uma leitura assim, ó, conjunta. Volta aqui submete ao presidente medidas para seu aprimoramento e não só o aprimoramento do código de conduta, mas também o aprimoramento do decreto 1171. Só que ele submete ao presidente esse aprimoramento do decreto, tá? Ele não vai propor melhorias. Quem propõe melhoria é a comissão de ética, porque é ela que respira, vive o decreto 1171. Fico legal? Então assim, a simetria, cara, é perfeita. Só que você tem que pensar com lógica. O dirigente máximo de uma entidade não pode editar o Código de Ética da Administração. Decreto 1171 só o presidente. Então não adianta falar com o dirigente, pô. Você vai perder tempo. Beleza? É... Dirimir dúvida a respeito da interpretação de suas normas e deliberar sobre caso omisso. Jura? Por essa eu não esperava, né? Claro que esperava, pô. Apurar mediante denúncia a conduta em desacordo com a norma ética pertinente... Decreto 1171, e recomendar, acompanhar e avaliar, no âmbito do órgão ou entidade, o desenvolvimento de ações, objetivando disseminação, capacitação e treinamento sobre norma de ética e disciplina. Óbvio. A Comissão de Ética Pública ela toma conta do sistema de gestão de ética. E o sistema é que vai aprimorar a função da ética no Brasil. Agora, quem vai aprimorar servidores é a Comissão de Ética. Então, pode ser que numa reunião da rede de ética. Galera, ano que vem vamos fazer uma atualização para todo mundo. Vamos atualizar os servidores, nos códigos de ética, nas normas novas que apareceram nos últimos anos, sei lá. Vamos. Quem vai implementar isso? A comissão de ética, porque cada uma atua no seu setor, cara. Não dá para a comissão de ética pública sozinha coordenar isso tudo. Entendeu? É, representar a respectiva entidade ou órgão na rede de ética. Jura, por essa eu não esperava, né? Já que a própria rede de ética diz que tem que ter um representante de cada uma. Então. Supervisionar a observância do código de conduta e comunicar a CEP situações que possam configurar descumprimento de suas normas. Opa, peraí. Não entendi esse ponto aqui, não. É o seguinte. Você não pode esquecer. Que o código de conduta da alta administração não é aplicável apenas a presidente e ministro, mas também às autoridades máximas das entidades. Então, quando a comissão de ética vê que, sei lá, o presidente do, do Banco do Brasil, o chefe, o diretor máximo da PRF, está desrespeitando o decreto 1171, ela resolve. Mas se ela percebe que ele está desrespeitando o código de conduta, ela não pode fazer nada. Então, ela vai chamar a CEP e falar: CEP. Tem treta aí. Tem treta aí, resolve. Ficou claro? Então cuidado que, se você notar, cara, a comissão de ética, como ela tem essa, essa função meio aplico o meu código e tomo conta do código do outro, porque também se aplica a algumas pessoas das nível 6, sabe? Que faz parte da estrutura. Como se aplica a algumas pessoas, eu preciso ficar de olho também nessa galera. E quando for relacionado ao código de conduta, eu mando para a CEP. Então, é óbvio que quando fala de competência, a, o que vai ser mais cobrado de você é da comissão de ética, porque é a mais diferentinha. Tá? Ó, cada comissão de ética vai ter uma secretaria executiva vinculada à instância máxima da entidade. A gente não tem casa civil da PRF, mas existe a entidade máxima que vai ter uma secretaria executiva que vai cumprir plano de trabalho e prover o apoio técnico, mesmo a porcaria lá do, da Comissão de Ética Pública, tá? Ah, mas como é que é formada? Sabe-se lá Jesus, né? Tem regulamento próprio. As secretarias executivas de comissão de ética serão chefiadas por um servidor ou empregado do quadro permanente da entidade. Você pode até pensar assim, bom mas é óbvio, né? A comissão de ética é formada por esses caras? É porque a secretaria executiva, não necessariamente, ela vai ser formada por servidores ou empregados, então depende muito do regulamento interno. Mas o cara que vai presidir a secretaria tem que ser, que vai chefiar, né? nem presidir. Ocupante de cargo de direção compatível com sua estrutura, alocado sem aumento de despesa. Então você vai pegar um chefe de repartição e vai colocar como chefe da secretaria executiva. Só que ele não vai ganhar nada com isso, né? <laughs> sem aumento de despesa. Então não vamos pagar nada. Isso que não costuma cair muito, não. Mas é bom que você saiba. O artigo 8o, ó, compete as instâncias superiores de órgãos e entidades, abrangendo a administração direta e indireta. O que, que é isso aqui? Ele aproveitou e colocou algumas obrigações na, na retaguarda dos chefes das instâncias superiores. Então chegou e falou, galera, ó, presta atenção: observar e fazer observar a norma de ética também é função tua. Constituir a comissão de ética, óbvio, a gente viu, né? São designados pelo dirigente máximo. Garantir recurso humano, material e financeiro para a comissão poder trabalhar. Óbvio também. E atender com prioridade solicitações da comissão de ética pública. O, o legal é que a, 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 o decreto ele pensou assim: não adianta ter uma comissão de ética se ela não tem o um apoio da autoridade máxima, do dirigente máximo. Então nós vamos fazer o quê? Nós vamos colocar ali que tem que dar apoio? Não. Nós vamos criar obrigação para o cara, que é muito mais fácil. Se colocar ali, ah, tem que dar apoio, ele vai dar a mínima. Mas se você cria obrigação, aí a coisa funciona. Interessante esse artigo 8 aqui, meio aleatório, mas ele costuma cair em prova também. E só para a gente poder fechar, artigo 16. Comissões de ética não poderão excusar se de proferir decisão sobre matéria de sua competência, alegando omissão dos decretos, que, se existente, será suprida por analogia. Que é quando você aplica um outro dispositivo na situação que você está vendo, que a princípio não foi feita para isso, e invocação aos princípios da administração pública. Havendo dúvida quanto à legalidade, a comissão de ética deverá ouvir previamente a área jurídica do órgão ou entidade. Eu acho que isso aqui é meio óbvio, né? Já que a gente viu tanto na competência da CEP quanto da comissão de ética, das comissões de ética, que elas têm que resolver situações mesmo que exista omissão. O legal desse artigo 16 é que ele dá o caminho, ou analogia, ou através da análise de princípios. E na dúvida, chama a galera que sabe, chama o jurídico. Quer dizer, que a gente acha que sabe, chama o jurídico. Tranquilo? aí tem também o parágrafo segundo, né, cumpre a Comissão de Ética Pública responder consultas sobre aspectos éticos que lhe forem dirigidas pelas demais comissões de ética e pelos órgãos e entidades que integram o Poder Executivo Federal, bem como cidadãos e servidores que venham a ser indicados para ocupar um cargo ou função abrangida pelo Código de Conduta da Alta Administração Federal. Tá? Então a Comissão de Ética Pública continua sendo a cabeçuda de tudo, né? Então toda vez que tiver uma dúvida Referente a, é, ou que provenha das comissões de ética, ou que provenha de pessoas que são atingidas pelo código de conduta da Alta administração quem resolve é a comissão de ética pública. Isso é óbvio já. Eu acho que isso está muito claro para a gente. Né? Ah, e se for um cara submetido da 4171, vai na comissão de ética dele. Eu acho que está muito óbvio isso já para nós. né não, não é nenhuma novidade, não. Vamos fazer as questões para a gente poder finalizar a aula de hoje. E vocês poderem descansar um pouco, que minha voz já está incomodando, eu sei. Começa a irritar vocês, eu sei como é que funciona. Concurso da MPU. julga os seguintes itens acerca das comissões de ética tratadas no Código de Ética Profissional do servidor blá blá, blá. Considere-se que determinado servidor público. Nossa, considere-se. Tá. Diante da dúvida a respeito da ética no exercício de sua profissão tenha procurado orientação junto aos membros integrantes da comissão de ética do órgão a que se encontrava vinculado. Então, beleza, né? O cara tinha dúvida sobre a ética da, da função dele, foi lá procurar a comissão de ética dele. Perfeito. Nessa situação, a comissão não poderá auxiliar... <laughs> Caraca, mano, tava tão bonito... Porra, cara, se a função do desgra... Desculpa, palavreado, gente. Mas se a função. Eu não tô na tela, né? Eu achei que eu tava na tela. Desculpa, gente. Foi mal, foi sem querer. Eu não prestei atenção. Se a função da... da comissão de ética é auxiliar os caras, como é que ele vai dizer pra mim que ele não pode auxiliar? Que porra é? Que cara de pau, mano. Ah, tá de sacanagem. Então é óbvio que tá errado, né? Não vou nem continuar lendo. Só isso aqui já quebrou tudo. Aí, ah, pois não dispõe de competência para orientar ou aconselhar o servidor, uma vez que é um órgão destinado à apuração de infração. Não, ele é um consultivo também. Talvez estaria certa até aqui se falasse que é um cara submetido ao código de conduta da alta administração procurando na comissão de ética. Mas mesmo assim, essa parte final estaria errada. Então, assim, muito errado, mas muito errado. Não tem nem como. Né? É idade, gente, desculpa, foi sem querer. Eu, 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 é tanta tela, vocês não fazem ideia, pra fazer uma transmissão aqui, é tanta tela aberta que a gente tem que eu, eu acho que eu tô na tela certa e não tô. Foi mal, foi sem querer, desculpa. Mas deu pra pegar a questão, né? Deu pra pegar, né? É, ele fala aqui, basicamente, que sim, o cara vai procurar a comissão de ética, a comissão de ética vai falar, olha, desculpa, eu não posso te orientar. <laughs> que sensacional. Vai pra cá do caramba, né? E por último, uma questãozinha do Ministério do Planejamento, que eu não sei né, se existe, que essas porra acabam todo dia, né? As comissões de ética podem excusar-se de proferir decisão a respeito de matéria que não seja de sua competência, alegando omissão... Ó, do... oh, galera, presta atenção. Primeiro, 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 primeiro. Se a questão parasse aqui, estaria certa. Comissão de ética, excusar-se de proferir decisão a respeito de matéria que não seja de sua competência. Estaria certo. Então, ah, não, isso aqui é Código de Conduta da Auto administração. Procura a CEP. Estaria certo. O problema... Alegando omissão. Aí não pode. Alegar omissão, nunca. O que, que o cara vai fazer? A comissão de ética vai tentar resolver a situação. Se ela não consegue, ou ela pode procurar a CEP e falar, pô, me ajuda. Ou orienta o cara, vai procurar a CEP. Agora, alegar que houve omissão, não. Até porque, desculpa, a própria questão é meio mal formulada, né? Se a matéria não é de sua competência, é porque está prevista no, no dispositivo, a competência. né? Se o, o dispositivo fosse omisso, não dava para você saber qual é a competência de quem. Então também tem alguma coisa muito estranha. Mas mesmo assim, não, mas está na cara que é código de conduta da auto-administração. Mesmo assim, alegação de omissão não é desculpa para não resolver problemas. Se a alegação fosse de incompetência, tudo bem. Agora, a alegação de que, ah, não, eu não posso porque tá, é omissa, vai pra cá do cacete, né? Aí tá de brincadeira. Tranquilo? Eu acho que tá bom, né? Cinco minutinhos pras 11 aí, deu pra gente desenvolver legal. Fizemos aí seis questãozinhas, bem tranquilo. O foco meu nunca é nessas aulas ficar resolvendo só questão. Eu gosto de dar aula, de explicar, dar uma revisão, mostrar os tópicos. A questão é só um, uma cerejinha no bolo ali. Para fazer a gente enxergar como que, isso que cai, como que isso cai, mas não faz diferença nenhuma na tua vida, até porque provavelmente vocês já fizeram essas questões aí em algum momento. Então não é novidade nenhuma. É só mesmo a gente usar para poder né, é, pavimentar aí o conhecimento. Tamo junto, meu povo. Vocês estão bem? Belezinha? Posso desejar aí uma, um ótimo domingo para vocês? Que você, ó, Tem mais aula aí, não se esquece, alfaconcurso.com.br. Entra lá, aulas gratuitas, está lá em cima, no nosso menuzinho lá em cima, aqui assim, nessa área aqui. Você clica ali e vê qual é a nossa previsão dessa semana. Você tem a segunda, terça, já tem um monte de aula aí, tá? Tamo junto, é isso aí. Um abraço para vocês, tenham todos um lindíssimo finalzinho de domingo. Aproveitem o domingo para né, sobreviverem também, mas. Estudem, que faz uma ótima para todos, né? Meu parceiro Hipólito, obrigado. André, tamo junto. Rita, obrigado. Gente, beijo no coração de todos vocês aí. Valeu mesmo. Fiquem todos bem e a gente se vê numa próxima oportunidade. Valeu? Fui!